se eu tenho uma condição de, no período de chuvas, receber essa água no solo e liberá-la devagarinho, eu vou ter a possibilidade, nos períodos de estiagem, ter uma vazão mais estável, maior do que aquela que seria um pico de seca, não é? Quando não existe a conservação do solo. E essa conservação do solo se dá através de um uso adequado para a agricultura, de uma cobertura florestal que permita a infiltração dessa água e uma ocupação urbana que permita também a infiltração de água nos quintais e nas áreas livres. A cidade de Poção, Pernambuco, segue com sua missão. Junte-se a nós! Cada um pode fazer sua parte. A união e as pequenas e grandes ações protegem o planeta e nos fazem resistir. Poção FM, por um mundo melhor.